aí, galera, a gente vai fazer um vídeo aqui, né? Negócio dessa casa aqui, né? Aí se você vir alguma coisa, você fala para a gente. A gente vai entrar aqui. Bora, Daniel. Bora, Daniel. Bora. Calma aí que uma formiga ferrou no meu pé aqui. Caramba, tem uma formiga aí, é? Bora. Volume aí. Olha a casa aqui, uma bicicleta. Meu Deus do céu. Ei, caramba! Meu Deus do céu. Eita, poxa! Merece. Que caramba é isso, doido? Calma, calma. Não, para essa luz, cara. Ei, caramba, que diacho é isso? Dá um tamanho de barulho. Caramba, é isso, doido? Gente, é? Não sei. Acho que é daqui, ó. É um monstro isso, com certeza, né? Ei, calma. Não tem brincadeira isso. Essas cadeiras lá no mercado. Eita, poxa. Não tem nada, né? Tem gente pra cá, é? Tinha alguém, caramba, lá eu acho. Tem alguém lá. Cara, eu tô com medo, né? Eu vou. Não, para por aqui, parou.